Tchau, já foi pra parar, vai com essa carinha pro shot, que agora você apaixona. Para de olhar assim pro shot. Para de olhar assim pro shot. Eu só tô em casa. Longe, não pode. Não, eu não morro de vez pro chat, não. Para de olhar assim, ela tá mordendo bem pra você. Para o seu ótimo! Ela tá mordendo o beijo pra você! O fim dessa história é sempre o mesmo, rapaziada! Não fica desiludindo, mas você já sabe o fim dessa história, né? Eu já assisti esse filme 5 vezes, já! Eu não aguento mais assistir o mesmo filme! É a mesma coisa! Mesmo, não, não é ruim, né? Ele me muda mais, já! Eu já assisti esse filme, já! Pode pular! Fala mal! Já no filme do mundo, uma parte, é sempre o mesmo filme! O meu filme é o carburando pro mano. Começar já, bravo. Bravo.